mandamento é este: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com toda a tua força. Israel, ouve, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Quando a gente pergunta para qualquer pessoa qual é o maior dos mandamentos, a resposta de imediato é amar a Deus sobre todas as coisas. Mas o que não pode ficar de fora é aquilo que o Senhor mesmo disse a Israel, chamar Israel. Escuta Israel, porque quem não escuta, não ama. Por isso a dimensão do amor, ela passa pela dimensão de escuta. Israel deixou de amar o Senhor quando Israel deixou de escutar o Senhor. E você sabe por quantos caminhos tenebrosos o povo de Deus caminhou? Porque não escutou o Senhor. Porque foi um povo duro de coração. O quanto o povo se perdeu ao longo do deserto. O quanto o povo de Deus, mesmo já na terra prometida, se perdeu, se corrompeu. Porque ouviu-se a si mesmo, mas não ouviu o Senhor. Por isso não podemos ficar com essa balela, dizendo, mas eu amo a Deus, mas como que eu amo a Deus se eu não escuto a Deus? E escutar a Deus não é aquilo que eu quero que Deus me fale, não é aquilo que eu coloco na boca de Deus, não é aquilo que eu interpreto como Deus, como se eu fosse Deus me falando, não é aquilo que eu tiro das minhas subjeções pessoais e coloco assim, está vendo o que Deus está falando? A arte da escuta é a mais difícil de tudo aquilo que os sentidos humanos precisam. Nós não sabemos escutar mais nem uns aos outros. A mulher não sabe muitas vezes escutar o marido. Os filhos não sabem escutar seus pais. Os pais não sabem escutar seus filhos. Os humanos não sabem mais escutar uns aos outros. Se nós não somos capazes de escutar a linguagem humana, como é que vamos escutar a linguagem divina do silêncio? Do silêncio divino, do silêncio de Deus. Vamos continuar criando interpretações subjetivas da cabeça de cada um para dizer que Deus está falando. Saber escutar a Deus é quem o ama de verdade, quem ama menos a si e ama Deus sobre todas as coisas. Saber escutar Deus é eu sair dessa posição que eu tenho, tão orgulhosa, tão soberba, de saber, de achar que eu sei tudo, que eu posso tudo e passo até por cima dos outros em nome de Deus. Saber escutar Deus é deixar Deus nos levar pela mão até para onde a gente não quer ir. Amar até quem a gente não quer amar. Cuidar até de quem nós não somos humanamente capazes de cuidar. Amar a Deus é deixar que Deus mande não só aquilo que eu quero obedecer, mas aquilo que Deus de fato quer fazer e realizar em mim. É fácil falar que o amor de Deus está em mim. Difícil é esse amor realizar a obra da escuta de Deus dentro de nós. Deus abençoe você. Música.